Não dói, você não precisa ficar com medo. Não dói, não. Não dói. Não dói, só uma picadinha. Nossa. Mas você não é forte? Não. Rapidinho, tá? Você não precisa nem olhar. Tá por isso. Agora é bem forte, tá? Não, tá bom? É uma picadinha só, não pode me ajudar.